Olá pessoal, bom dia. Nós estamos aqui para a segunda entrevista da nossa rodada de entrevista com os candidatos ao Senado. Ontem entrevistamos o deputado federal Alfredo Nascimento, hoje é a vez do vereador Plínio Valério. Plínio, bom dia. Bom dia. Vou fazer essa entrevista aqui junto com a Aruana Brianese, diretora de conteúdo dos jornais aqui do Jornal A Crítica e do portal A Crítica também. Ela vai começar perguntando e depois a gente vai bater um papo. A gente espera contar com a participação de vocês. Podem mandar as perguntas aí que no decorrer dessa conversa, que vai durar meia hora, a gente vai tentar, na medida do possível, responder algumas. Então, Aruana. Bom dia, candidato. Bom dia, Aruana. Prazer em encontrá-la. Candidato, sua filiação ao PSDB esteve por um fio recentemente. O senhor mesmo chegou a dizer que planejava deixar o partido, né? O que o fez ficar e qual o seu grau de satisfação com a legenda hoje? Eu tive saído do PSDB, tive realmente um passo. Levei minha carta de desfiliação ao Arthur, ao prefeito Arthur, que é o presidente de honra do partido, e mostrei para ele a minha satisfação no que diz respeito à valorização. Presidente da Câmara é de outro partido, líder de outro partido, eu falo, olha, eu não tenho missão nenhuma no PSDB e eu não sou um político de não ter missão, estou pedindo para sair. Aí ele conversou, nós somos companheiros há 34 anos, e ele falou, não fica, eu sei do teu desejo de ser candidato ao Senado e você vai ser o candidato ao Senado do PSDB. Não foi nada assim irreparável, era insatisfação pela desvalorização dentro do partido. Então, com a candidatura ao Senado, eu me sinto valorizado porque eu estou útil dentro do partido. Como foi esse processo da composição da sua candidatura? Assim, tipo, de onde partiu a ideia? Não? Eu quero ser o candidato ao Senado e como o senhor vê essa candidatura hoje já real? Eu fui candidato ao Senado pelo Partido Verde e tive 270 mil votos em 2012. Se você... São aí 16 anos, 2002, são 16 anos. O que me dá direito de tentar de novo. As pessoas na rua falam comigo, que sabe, pensam em mim como senador. E o meu teste, a passagem rápida pela Câmara Federal, quando eu fui deputado federal por 8 meses e 20 dias, sendo escolhido dentro dos 513 pela revista Veja o 16º, quer dizer que eu sei fazer esse ofício, essa missão de ser. Foi uma coisa que eu quis com meus amigos, com os eleitores. E dentro do partido, satisfeito, porque o PSDB coligou com o Omar, que é o nosso candidato ao governo, que vai voltar ao governo. Eu sou o único candidato da coligação, tenho o tempo necessário dentro da coligação para expor minhas ideias. Satisfeitíssimo. Essa é a melhor composição possível para uma candidatura sua ao Senado? Tipo, em termos de apoio, tempo, sim, cacique e tudo mais, é a melhor em relação a 2002, por exemplo? Melhor, mil vezes melhor do que eu pensei. Mil vezes melhor. No Partido Verde, Aruana, eu tinha 54 segundos no programa, na campanha, isso na campanha, e tinha uma sessão por dia. Hoje a gente deve ter 4 sessões, 2 minutos e pouco. Então, em termos de tempo para expor a ideia, é muito... E a companhia que eu estou tendo. O Arthur valoriza a minha candidatura ao Senado. Como avalista, o Arthur é o melhor que tem para um candidato ao Senado. Tem uma companhia do Omar, que é uma pessoa que, vou te contar, conviver com o Omar é bem demais, cara. Pau é pau, pedra é pedra. O Omar não tem esse negócio de meio termo, né? Ele diz o que pensa fazer. E ele é o expert em segurança e o que o Amazonas precisa. Então, eu estou muito satisfeito, sim. As suas bandeiras mudaram muito nesses não, 16 não. anos? Eu Quais não, são? Eu não mudei para me tornar candidato ao Senado. Eu estou candidato ao Senado exatamente porque não mudei. A minha bandeira é a Amazônia. Minha bandeira é Amazonas. O meu grito será amazônico. Eu sei que vocês querem saber de projetos, de planos, mas, eminentemente, o que eu quero fazer, decididamente, é fazer o que eu fiz agora na defesa da Zona Franca. É levar o recado do Amazonas. Primeiro discurso meu lá diz o seguinte, eu quero dar para vocês um recado do povo do Amazonas, que me mandou aqui para dizer o seguinte, não vim pedir esmola, eu vim exigir justiça. A Zona Franca não é esmola, a Zona Franca é justiça. E o mesmo caso em relação à Zona Franca, a BR-319, um novo polo econômico ambiental, meu discurso, Aruana, eminentemente é esse, de valorização. Chega de nos tratarem como colônia. Não é mais época da borracha. Quando eles nos trataram como colônia, nossos irmãos nordestinos, seringueiros, mandavam dinheiro para a União, que era Rio de Janeiro. O dinheiro que nós mandávamos naquela época iluminou o Rio de Janeiro, pagou a dívida externa. E agora eles querem da Zona Franca a mesma coisa. A Zona Franca manda, o PIN manda para lá, 54% da nossa riqueza fica na União. Então eles querem nos tratar do mesmo jeito que na época da borracha. E não vão tratar. Se eu for senador, não vão nos tratar. Constantemente ameaçada. É renovada, é prorrogada, mas a gente vê ameaças constantes. A gente teve essa última agora em relação ao polo de concentrados. Qual deve ser
a missão dos dois senadores que forem eleitos na defesa desse modelo e até na prospecção de novos caminhos para esse modelo? A vigilância permanente, porque esses ataques virão sempre. Uhum. Nós temos na Avenida Paulista, que eu chamo de República da Avenida Paulista, são empresários paulistas junto com a Folha de São Paulo, o pessoal sempre espesiando a Zona Franca, porque eles têm uma ideia errada de Zona Franca. Então, a batalha é vigilância permanente para antecipar os ataques e esclarecer. O problema da Zona Franca é falta de esclarecimento. Eles, os deputados lá, eles não sabem o que é a Zona Franca. Não sabem. Uhum. Eles pensam que a Zona Franca é o que os paulistas dizem, né? Que é um parque industrial para maquiagem. Uhum. Aí outros, eu participei de debates da TV Câmara com um especialista, o Júlio Sérgio. O senhor integrou a comissão da PEC e da prorrogação, né? Ele foi o cara que defendeu a Zona Franca no dia da aprovação. Uhum. Que depois da nossa defesa foi até adiada. Foi tempo que eu saí, depois teve. Eu tenho esse discurso defendendo a Zona Franca. E cobrei deles, dizendo que eles nos deviam a Zona Franca. Porque a gente preserva a floresta para eles. Então, o mundo, esse discurso não é para brasileiro, esse discurso é para o mundo. O Amazonas, a floresta nossa tropical, é preservada em 96%. A gente só tem a Zona Franca e eles não nos querem dar. Por isso que eu digo esse tratamento de colônia. Então, é vigilância permanente para antecipar os ataques, esclarecimento diário. Onde tiver um foco de incêndio, você apaga esclarecendo. Olha, nós produzimos isso, esse teu telão é de lá, esse teu celular é de lá, essa tua bicicleta é de lá. E dizendo, e vocês compram, então aqui produz riqueza sim, porque os impostos só começam a ser cobrados quando se vende o produto. Uhum. Eles acham que eles abrem mão dos incentivos fiscais e os empresários lucram com isso. Só vai ter esse incentivo quando está vendendo o produto. E você, incentivo fiscal, abrir mão dele é uma coisa virtual. Uhum. Então, se não houvesse a Zona Franca, não haveria abertura de mão dos incentivos fiscais. É falta de informação mesmo, pura. Uhum. Maldade dos paulistas e falta de informação do forma geral do Brasil. Nós somos exportadores líquidos de divisa. Nós, amazonenses, mandamos dinheiro para a União. A gente manda 9, 10 bilhões, volta 2 ou 3. 54% do que nós produzimos fica para a União. O BNDES gastar com ponte em Cuba, nos pontos, no aeroporto, não sei aonde. Era como é na época da borracha. Uhum. E não vão fazer mais isso com a gente. Por isso que eu quero o Senado, porque no Senado eu vou gritar e dizer isso para eles. Na Câmara você não grita, são 513. Uhum. Eles vão ouvir. O Brasil nos deve, Aruana. O Brasil, nós não somos devedores. O Brasil é que nos deve. A gente preserva fronteiras aí com os países. Estou de graça, cara. Uhum. Eu digo até que é o caboclo, não é só o caboclo, que é o mosquito da malária também que ajuda, né? Mas a gente preserva. Mas, de qualquer forma, a Zona Franca é um modelo que tem data para acabar, né? Tem, como é que o senhor pensa 73. A alternativa seria o que eles estão chamando de um projeto econômico, um novo modelo econômico ambiental para o Amazonas, uhum. voltado para a exploração dos nossos bens naturais, né? Quando a gente fala em bem natural, a gente só pensa no peixe. Beleza, o peixe pode ser o carro-chefe, né? Você criar peixe pode ser o carro-chefe. Mas nós temos um vasto campo genético, né, de coisas. O CDA, por exemplo, estivesse funcionando, a gente teria mil pesquisas para fazer. Né, o veneno da jararaca, que serve para controlar a pressão, é o xixi do jacaré para fixar o perfume, né, é o óleo do caroço tucumã, é a farinha, é a mandioca, é o tomatinho, minério. Por que não explorar minério com responsabilidade ambiental? Se você tem responsabilidade ambiental, você explora o minério. Não estou falando do minério nobre, que eles não deixam, né, que é o ouro, que é o nióbio. Mas, poxa, a cassiterita, a ametista, com responsabilidade ambiental, mas para gerar emprego e renda. E no Senado você consegue, com certeza, dar visibilidade a essas questões, total. Mas de forma prática, que tipo de atuação um senador pode ter para que essas bandeiras e esses projetos saiam do papel? Eu acho que vencer barreiras, né? Essa questão, e um ambientalista como eu dizer isso, essas áreas de preservação exageradas da Amazônia têm que ser combatidas. A Amazônia, você não pode tocar na Amazônia, 80% você não pode tocar, que é o território nacional. O Brasil, que é campeão, né, de grãos, que é campeão de soja, que é campeão de suco de laranja, a agricultura, que é tão combatida no Brasil, só ocupa 10% do território nacional. Mas você acha que a Amazônia precisa ter agricultura ou não? Não chega tanto. Não chega tanto. A gente precisa seguir a nossa vocação. Certo. Qual é a nossa vocação? Rios e floresta. Então, o homem, o nosso caboclo do interior, ele, você que é do interior, vai saber o que eu estou falando. O caboclo faz a casa dele aqui, o rio está passando na frente dele, mas tem um laguinho atrás.
ele está com o roçado dele de milho. Uhum. Né? E o tomatinho, aquele canteiro na Canoa Velha, com cheiro verde, o tomatinho. Ele só faz o necessário. No outro ano, o roçado é lá. Ele vai lá no lago, pega só para comer um, dois dias, depois pega de novo. Isso é que é manejo. Então, a gente tem muito a aprender com ele. Eu só não acho, Verona, é querer tornar a Amazônia um santuário. Uhum. Sabe? A Amazônia tem que ser preservada? Tem, lógico. Nós preservamos a nossa floresta. Mas aí, quando a gente quer desenvolver de outra forma, não nos querem deixar. Uhum. Então, a gente tem que partir um novo plano econômico ambiental para o Amazonas, com certeza, para que os nossos netos, no caso, meus netos, possam usufruir, no caso de vocês, os filhos de vocês possam usufruir desse novo modelo, que explore de forma racional, responsável, os nossos bens naturais. Eu estou falando de peixe, de água, de tomate, de cheiro verde, de tucumã, de pupunha, de grãos. Falando desse, ainda desse aspecto ambiental, por mais que seja uma questão mais de logística do que necessariamente ambiental, mas o entrave ambiental. O Elton Alan aqui questionando a respeito da BR-319. O que o senador pode fazer hoje para tentar, ou não, se for a sua vontade, né, mas de articular essa questão? Elton, né? Elton, eu vi, inclusive, os senadores nossos de Rondônia fazendo caminhada, percorrer, caminhada não, né? Carro, percorrer a estrada todinha para mostrar que ela é trafegável. Essa estrada já existiu há 50 anos atrás. Ia onde e voltava, posto de gasolina. O que a gente tem que fazer é desmistificar o que, que é. Eles pensam lá que a gente vai derrubar. Não vai derrubar nada, não derruba nenhuma árvore. Já tive até o quilômetro 400 e pouco, se bem que foi para pescar, né? Mas estive lá até o 440, no Igapuaçu. Não derruba uma árvore, não derruba uma árvore. O que, que acontece? Há um lobby desse pessoal da água que transporta. Ah, mas eles não são fortes ao ponto de impedir. São forças de ONGs internacionais que não querem nos dar o direito de progredir. A BR-319 não vai desmatar absolutamente nada. Vai nos dar a redenção, vai nos dar a dignidade de poder conhecer o Brasil, de nos ligar com o Brasil. Hoje a gente vai para o Caribe, para a Venezuela, 174, mas não vai para o resto do Brasil. Então, ah, mas vai desmatar, mas vai ter invasão. Caramba, nós não vamos fazer estrada. Então, bota os postos de IBAMA, de PAAN, de Polícia Federal ao longo da estrada. Faz assentamentos racionais. Há toda uma política que vise o entorno. Então, ah, mas o entorno? Mas o entorno a gente faz política para isso. Em suma, a 319 não vai salvar o Amazonas, mas é o direito que nós, amazonenses, nós que moramos aqui, temos de ir e vir, que eles não nos dão. Esse tratamento que eles estão querendo para a gente. Não, vocês só têm o que a gente der. Nada. Eu ia dizer palavrão. Nada. Então, a gente tem que ter o que tem de direito de ter. A estrada tem que sair agora. É uma coisa internacional, não é uma coisa brasileira, não. Agora, a BR-319, em geral, ela é associada a um projeto ruim do ponto de vista ambiental. O senhor é um ambientalista. O senhor acha que existem ambientalistas e ambientalistas? Existe. Onde o senhor se coloca aí? Existe aquele que leva a namorada para trás da moita e pega a folha e fica cheirando a folha, né? Então, existe esse. Eu não sou esse tipo, não. Eu sou racional. Eu sou pelo homem. Eu sou pelo homem, agora a gente tem que preservar, mas eu sou pelo homem. Como é que eu posso admitir, Elana, que o nosso caboclo, o nosso amazonense, a gente pise em riqueza? A gente pisa lá, o pessoal de Coari pisa em gás, né? O pessoal da Nova Olinda pisa em Suvinita, pisa em riqueza, mas às vezes não tem nenhum teto para morar. Não pode, não pode. Eu acho que você não pode destruir. Agora, você impedir que o caboclo mate uma cutia para comer, você impedir que o caboclo arpoie um pirarucu para comer, isso é coisa de primeiro mundo, que não tem mais o que fazer. Acabaram os búfalos dele, acabaram as florestas deles. Os Estados Unidos, principalmente, que guardam o petróleo, tudo que eles têm, eles guardam. E aqui eles mandam a gente guardar. Para quando isso? Quando é que nós vamos usar isso? Quando é que nós... Essa questão do índio, por exemplo. O índio não precisa ser tutelado. O índio não precisa de tutela. Esse pessoal de ONG quer tutelar o índio. O índio precisa de dignidade. Não adianta dizer, essa área aqui é do índio, ninguém toca. Deixa o coitado lá abandonado. Eu converso com muitos índios. Eles não querem mais tutela. Eu acho que a gente tem que combater isso. Esse excesso de áreas de preservação. Você preservar de 100% a 80% é muito, é muito. Agora, tem que ter responsabilidade, lógico. Olha só como tem aí uma certa incoerência. Não, não pode asfaltar a BR-319, ok, vai ter muito foco de incêndio, tá bom. Mas nada impede de ter agora. E se tiver um foco de incêndio, as autoridades só vão chegar lá daqui a três dias, daqui a três, quatro dias. Se tiver o asfalto, chega no mesmo dia. Para combater o incêndio. Como que o senhor vai fazer, como é que o senhor está viabilizando para que esse discurso
chegue ao interior, que é onde ele tem muito mais chance de prosperar, porque a gente está falando dessas pessoas, isso, né? Dessa vez, eu estou numa coligação, fui com o Omar. O Omar me levou a Quari. O apoio em Quari do Omar é fantástico. Ele está... Eu sou o candidato do Omar. Então, estou podendo falar isso com meus irmãos caboclos. O senhor vai viajar com ele direto? Para todo lugar que ele for. O apoio do Omar, para mim, é total. O meu, para ele, também é total. Isso implica em alguém deixar de gostar dele. Isso implica em alguém deixar de gostar de mim. Mas política é assim. Em política, a gente é candidato ao Senado, não é a santo. Né? Se fosse candidato a santo, aí eu moderava meu discurso. Mas eu não sou, sou candidato ao Senado. Pensei que o senhor renunciava à candidatura. Então, eu sou candidato. É. Mas ele está me levando. Então, esse discurso é legal. Aquela tarrafiada aqui, a minha propaganda de 2002. Eu quero ver aquela tarrafa de novo. Poxa, eu estou mais velho, não sei quantos anos. Mas gente vai ter? A tarrafa eu não sei, mas olha, assando peixe, que a gente tem cenas, soltando peixe, pescando peixe, andando em cano, porque é a minha vida, é essa, a minha vida. Eu não preciso ser senador, eu quero ser senador, né? Porque, cara, é muito chato a gente ver uma senadora nossa comendo marmita na mesa do Senado, sabe? É muito chato. Cadê o discurso do Arthur Neto? Cadê as posições do Jefferson Pérez, Fábio Lucena, que não é do tempo de vocês, o Evandro Carreira, que estava mil anos luz à frente da questão ambiental, o Omar, que a atuação dele nos bastidores é fantástica. Cadê? Cadê? Então, eu gostaria imensamente, são dois votos, eu gostaria imensamente de poder levar esse discurso para outra ponta. Um rapaz lá na Câmara chegou para mim, um jornalista, não sei de onde era, negócio de agência, chegou, deputado, o seu discurso só precisa chegar na outra ponta. O senhor tem que fazer um trabalho, o senhor discute. A outra ponta que ele quer dizer é internacional, é outra ponta, né? O mundo precisa saber como é que o Brasil nos trata. O Brasil nos trata como se nós fôssemos colônia e não somos mais colônia. O senhor falou abertamente, sem nenhuma restrição, sou candidato do Omar. Isso é fruto de uma missão, mesmo como o senhor falou mais cedo? É da experiência do político que acha que não tem, mas por que ficar ensaiando discurso, ou é uma tentativa até de ganhar os votos? Eu acho que eu falei, sou candidato da coligação do Omar, não foi? Eu fui do Omar, mas eu sou candidato do Omar, sim, mas da coligação. E o Omar tem se mostrado um companheiro fantástico, cara. A gente não pode deixar de gostar do cara que você chega, é sim, não é não, é 10 horas, é 10 horas, é meia-noite, é meia-noite. Se você marcar com o Omar meia-noite, numa encruzilhada, na porta de um cemitério, ele vai estar meia-noite lá. Então, isso é legal, isso é fantástico para o ser humano, não é só para o político, não. É para o ser humano. Nesse pouco tempo de convivência com o Omar, ele já ganhou o meu respeito e admiração. Então, realmente, ele é o meu candidato, implica e não implicar, né? As pessoas têm que saber se separam ou não. Mas eu não posso elogiar o candidato ao governo, que, para mim, é o melhor. É o melhor. Porque vai primeiro tratar de segurança. O Omar, primeiro, é segurança. Tem um projeto fantástico lá, né? Primeiro passo. Que ele vai pegar a juventude que está saindo das escolas, vai colocar numa empresa, o governo vai pagar meio salário, né, e a empresa meio salário. E a partir daí, dado o primeiro passo, a pessoa vai embora. Isso é fantástico, tirar essas crianças do raio de ação dos traficantes. Ocupar as crianças para que o tráfico não ocupe as crianças, que vai sustentar a família sendo avião no tráfico. Então, ele me ganhou sim. Isso pode implicar no que implicar, a gente tem que ser assim, transparente. Você pode até não votar em mim e não gostar de mim, mas vai ter que me respeitar pelas posições que eu tenho. O senhor não assinou esse ano a CPI da bilhetagem por ser ano eleitoral, justificou assim, né? Mas, ao mesmo tempo, acionou o MP para que as empresas cumpram a lei orgânica. Por que é tão difícil ter transparência no setor público, nesse serviço específico e em outros? Não deveria ser, né? Não deveria ser, porque a LUMAN, nossa lei orgânica do município, ela prevê uma série de prerrogativas do vereador, e uma dessas é de fiscalizar. Quando fizeram uma CPI lá no começo, eu acho que era da Manaus Ambiental, eu assinei. Essa eu não assinei porque é muito em cima da campanha. Então, as pessoas pegariam, os candidatos fariam só de CPI. É muito difícil porque os políticos, tem certos políticos que eles entendem o seguinte, né? A gente forma uma base e a gente está com essa base em tudo e em todo lugar. E nem sempre é assim, né? A gente pertence a uma base, mas tem que estar sempre com quem nos elegeu, mandou para lá. Mas nem todo pedido de CPI se justifica. Nem todo pedido. Mas a questão do transporte coletivo e da falta de transparência na cidade, o senhor acha que é... Desde é uma coisa que precisa ser aberta. Desde que eu me entendo como repórter e
ela vai se assustar aí. Foi em 74 que eu comecei, lá no, aqui no Jornal Crítica, só na Lobo Domada. Era assim. Uhum. Impressionante. Era assim. Era do mesmo jeito, cara. Então, essa caixa, a gente reunia para debater planilha e reúne com o sindicato de economistas e reúne lá a planilha dos empresários. Ar-condicionado, ônibus confortáveis, são pontuais, tudo mentira. Né? Uhum. Eles inflam a tarifa. A nossa tarifa é inflada. Se eles tivessem o que dizem que tem na planilha, uhum, até que estava bom, mas eles mentem. Eu acho que essa caixa preta precisa ser aberta, sim. Uhum. Menos em época de eleição. Um eventual mandato agora no Senado vai implicar em análise de temas polêmicos, né? A gente, uhum, sabe que tem muita coisa sendo discutida, pauta inclusive da campanha presidencial. Como é que é o seu posicionamento em relação a, por exemplo, ao aborto? Se chegar para discutir no Senado, se eu estiver, uhum, lá, como é que vai ser o seu posicionamento? Aborto, eu para mim, deixar como está, né? Aborto em caso de estupro, em caso de doenças, né? Não sei como é que eu tento, degenerativa, alguma coisa assim. Eu acho que a liberação de A a Z do aborto, não. Não, a família brasileira está muito bombardeada por coisas erradas. A família brasileira está perdendo o valor. Nossos filhos estão aprendendo coisas que vão de encontro ao que os pais ensinam. Então, eu não vou colaborar para mais um. A nossa sociedade não está preparada. Nem nunca vai estar, mas pelo menos a gente tem que anteceder, uhum, um preparo quando você rompe algum paradigma. Romper essa questão do aborto sem preparar a sociedade de jeito nenhum. Eu sou contra, a favor de como está. Uhum. Como está. Eu não sou a favor de mexer. E a questão do desarmamento? Existe uma corrente que prevê que ele seja revisto para flexibilizar, usando essa coisa, uhum, do contexto, uhum, que a sociedade brasileira pede hoje que o cidadão possa comprar mais livremente armas. O senhor é contra ou a favor? Eu sou contra. Eu acho que você liberar a arma... Imagina, né? Os Estados Unidos, eles liberam porque eles foram criados assim. Os Estados Unidos foi na porrada, foi na bala para poder se tornar os Estados Unidos. A gente não, a gente não derramou uma gota de sangue, uhum, a gente não deu um tiro. As nossas revoluções não tiveram um tiro, então nós não temos essa cultura de andar armado. O bandido fala, mas o bandido pode, eu não posso. Mas não é bem assim, o bandido está de forma ilegal, há que se combater esse tipo de coisa. Agora, porte de arma, tem gente que precisa ter. Uhum. Eu não preciso, vereador, não preciso. Eu, senador, também não preciso. Eu acho que você tem casos e casos, né? O caso extremo, você prova. Eu tenho arma registrada, né? Quando a gente vai para a pescaria, leva o rifle, não dá um tiro, é registrada. A gente faz um teste de 160 perguntas, teste psicológico. Uhum. E tem que ser de 3 em 3 anos. Eu sou a favor também não se mexer, porte de armas em casos especiais. Uhum. Ah, imagina o seguinte, a gente libera a maconha, a gente libera o aborto, e o cara que está fumando maconha para fins não medicinais, aí está com arma na cintura. E tem na discussão. Maconha, então, o senhor também é contra... Aí nós vamos discutir Vasco e Flamengo com arma na cinta aqui, cheio de maconha na cabeça. A maconha, o senhor também é contra... Para efeito medicinal, tem que ter. Ela está comprovada que a maconha tem efeitos medicinais que são benéficos. Aí sim, usa-se para efeitos medicinais. Eu mas concordo. Mas em outras condições? Não, também não. Pode ser que mude ideia lá daqui a 10, 20 anos, mas querer, da forma como eu criei minhas filhas, da forma que eu estou criando meus netos, não. Uhum. Eu não vou decepcionar. Eu não vou... Tudo que for para valorizar a família, eu vou estar a favor da família. Não tenho dúvida disso. Mesmo que com isso eu perca voto, seja xingado, eu acho que... Mas o senhor acha que pode ser considerado um candidato conservador? Não. Por conta dessa frase? Não. Da frase, sim. Se não deixar, eu molhar o bico. Uhum. Então, molha o bico aí. Pois é. Então, molha o bico. A maconha. Eu acho que para efeitos medicinais, pode. Se libera. A pessoa maconha, ela tranquiliza, ela serve para batimento cardíaco, ela serve... Libera. Porque, veja bem, a Holanda libera, mas a mentalidade é outra. Então, você não pode liberar uma coisa, uma ruptura, se tiver políticas públicas paralelas. Uhum. Só liberou, agora pode, é geral. Quem vai vender? Quem vai comprar? Até quando pode comprar? Na Holanda, a gente tem lá a boutique deles, as ruas que tem lá. Quer dizer, a gente tem que... Não é só liberar e acabou. Mas até nessa questão medicinal, a gente, por exemplo, na Califórnia, que é liberado o uso medicinal... Já tem vários relatos, e lá em tese, onde a corrupção é mais mal vista, que as pessoas burlam atestados, enfim, né? Condições. Aqui no Brasil também isso poderia, pela nossa cultura, desde parar numa vaga que a gente não pode, também irmão, poderia gerar um... A nossa cultura é... A gente vê uma vaga ali de grávida, exato, para o lugar de grávida, lugar de idoso, para o lugar de idoso. Vê uma senhora grávida no ônibus, não levanta para ela. É um país onde os idosos são...
privilegiado, pago meia entrada no cinema, mas pago o triplo no plano de saúde. Quer dizer, uhum. Sabe, são essas coisas. Que, ah, meia entrada, legal, porra. No... Sim, o plano de saúde do coitado lá, 3 vezes mais caro. Então é isso que eu digo, eu não posso ser conservador porque eu quero avançar. Uhum. Mas eu não quero avançar com essa ruptura maluca só para dizer que eu sou moderno. Uhum. Eu quero avançar, tudo tem paralelo. Toda e qualquer ruptura tem que ter um trabalho paralelo, né? De preparar para aquela mudança. Nós, por exemplo, transição, Zona Franca, modelo econômico ambiental. É todo um preparo, é toda uma coisa, né? Preparo para depois poder pular de um barco para o outro. O senhor falou 2 vezes também agora na entrevista sobre pescaria. Né? Uma lá na BR-319, agora outra aqui, o senhor falou que tem um RIF. A gente sabe que esse mercado tem crescido bastante. O senhor acha que a estrutura do Amazonas para receber esse turista, que é um turista que tem dinheiro, uhum, né? Que paga caro para isso... a gente tem essa estrutura, tem um preparo, a gente está enxergando isso direito? E como senador, o que pode ser feito para tentar potencializar essa área? A gente está enxergando isso. Já existe já Santa Isabel, Barcelos, já existe Altazes, tem focos que dão certo. E normalmente são pessoas que vieram de fora para explorar, porque tem a visão disso. O mercado é imenso para a pescaria no Amazonas, mas imenso. A gente tem pela frente um vasto campo, o turismo de contemplação. Cara, o cara que vem pescar, ele adora contemplar a natureza, é o turismo de contemplação, né? A gente tem... Porque o turista, ele não vem para cá para ver o Teatro Amazonas, né? Uhum. Ah, o Teatro Amazonas com a sua orquestra sinfônica, ele está se lixando para isso. Então, esse campo é abertíssimo para isso. Abertíssimo. E é um campo que consome tudo que está em volta, né? O cara tudo. Vai pescar e não, consome. E ele gera, porque... Aí vocês, não, mas ele vem, ele fechou o pacote lá em São Paulo, então ele já pagou em São Paulo. Mas a comida lá, quem prepara, é local. O piloteiro, que chama de guia, é local. Né? Então, gera renda e gera a consciência de preservativa junto ao caboclo. Porque tem gente também que vai pescar, nós, caboclo, quer dizer, eu mudei, graças a Deus, a gente vai pescar, a gente não traz peixes, traz um para agradar a sogra, né? Traz um para agradar, mas de 100 peixes a gente traz um para a sogra e nada mais. Mas tem gente que vai e traz 2.000, 1.000, isso é estupidez, ainda existe gente assim. Então, esse pessoal traz essa mentalidade de que é preciso preservar, mas é outro mito também. Uhum. A gente precisa preservar, mas, poxa, não comer, não trazer um peixe, né? não assar um peixe na beira, isso é excesso. Então, eu acho que existe um vasto campo, a cota hoje é de 10 quilos, já existe em Barcelos cota zero, querem implantar em Manaus cota zero, eu como pescador, não como caboclo, não sou a favor da cota zero, de jeito nenhum. E tem mais, se você daqui a pouco se apoia, eu entrevistei o Plínio Valério, não me convenceu, como senador ele é fraco. Tudo bem, eu vou-me embora. Aí se vocês disserem, o Plínio falou que é pescador, mas ele não pesca nada. Aí vai ter porrada. Eu vou mostrar. Tem duas perguntas aqui de internautas que eu acho que são relevantes. Primeiro, o Ney Matias questiona como é que o senhor vê essa tensão hoje entre poderes, né? E analisa o posicionamento do STF. O senhor acha que o Senado, o Congresso, precisa mexer na legislação para que esse fique um equilíbrio maior entre legislativo e judiciário? Não precisa mexer em nada. O Congresso só precisa fazer cumprir as suas prerrogativas. Está lá, é bem definida o que é executivo, o que é legislativo, o que é executivo. O problema é que, por omissão dos congressistas, o judiciário está legislando. Uhum. Essa questão do aborto mesmo, né? Está legislando. Então, a gente só tem que exercitar as nossas prerrogativas. O executivo manda matérias já decididas sobre tributos. Tem que passar por aprovação do Congresso. Tem que passar. Tudo isso que está vendo o Supremo fazer tem que passar pelo Congresso. Agora, quantos congressistas podem dizer o que eu estou dizendo? A sabatina de Senado. Você pode reprovar o ministro, mas ninguém reprova. O cara vai ser ministro, não tem reprova. Então, não precisa de nada, acrescentar nada. Só precisa com que o parlamentar tenha tamanho para cobrar. Por exemplo, essa do Barroso, da questão do aborto. Eu, senador, eu diria que ele está extrapolando que ele não pode legislar. Se ele quiser legislar, que se candidate como meu candidato ao Senado. Eu não sou ministro para fazer o que ele faz. Então, falta tamanho, falta independência para a gente dizer o que pensa e o que quer. Não precisa lei nenhuma, é só exercer a prerrogativa. Tá certo. E o Elton Alan quer saber em quem o senhor vai votar para presidente. O meu candidato é o Alckmin. Eu voto no Alckmin por uma consciência. Entendo perfeitamente quem quer votar no Bolsonaro. Entendo. Eu até conheço o Bolsonaro. A gente ficava na fila do terminal para se inscrever para falar. Não somos amigos, né? Não estou dizendo isso. Somos conhecidos. Deputado, ele sempre mostrava lá as questões dele. Eu entendo que são, principalmente o jovem, né? Que todo jovem é revolucionário, ele quer mudança, essa mudança radical. Ele cabe a gente, né, alertar para algumas mudanças. Entendo o eleitor do Bolsonaro, mas o meu candidato é o Alckmin. Por entender
que neste momento o Brasil precisa de alguém que esteja no centro, que olhe tanto para a extrema esquerda, tanto para a extrema direita, com um olhar preocupado com o resto do país. Mas eu entendo que é votando. Você acha que o Alckmin teria uma preocupação também com as questões amazônicas, o que o senhor levantou? Vai e a Zona ter. Franca, ele é sempre o calcanhar de Aquiles do PSDB. Eu lembro vindo da República ali da Paulista. Eu lembro que o Alckmin foi candidato em 2006. Uhum. Arthur e eu éramos candidatos, entramos numa van e fomos conversando com ele, mostrando o que era, mostrando o que era a Zona Franca, mostrando a importância para nós, mostrando ele, o valor que teria ele largar essa arma de ataque. Ele entendeu. E pode ter certeza, me cobrem, pode ter certeza absoluta, Alckmin presidente, eu senador, ele levantar um tostãozinho contra a Zona Franca, a gente rompe, discute, briga e faz tudo na hora. O meu compromisso primeiro não é com Alckmin. Vocês perguntarem quem eu voto. Não é, meu compromisso não é com o Alckmin, meu compromisso é com o povo do Amazonas. Embora o senador seja da República, eu vou ser um senador do Amazonas a serviço da República, mas primeiro a serviço do Amazonas e da Amazônia. Certo. A gente chegou aqui aos nossos 30 minutos e eu queria deixar aqui esse espaço para o senhor também falar com o eleitorado, dirigir as palavras que o senhor quiser. Pô, agradecer. Entrevista muito boa, tanto é que já passaram 30 minutos, a gente nem notou. Eu queria encerrar, falar com aquele eleitor, eu não vou dizer aqui que eu sou melhor que ninguém, a gente só está dizendo aquele eleitor que não está desacreditado, não quer votar em mais nada. Aquele eleitor que acha que todos nós não prestamos, que político tudo é ladrão. Então, eu quero falar com você. Numa democracia, você não muda se não for através do voto. O voto é o único instrumento de mudança. Você pode pegar teu fuzil, tua arma e mudar, vira ditadura. Então, essa história que você diz, não vou votar porque ninguém presta, você tem raiva dos maus políticos. Eu podia dar os nomes aqui de quem você tem raiva, não vou dar. Talvez você não tenha raiva de mim, mas me bota no bolo. Mas vai votar, não deixe de votar. E se você é daqueles que acha que a honestidade merece voto, eu acho que não. Honestidade é pré-requisito, é obrigação nossa. Anota meu CPF, se você é daqueles que duvida da honestidade de todo mundo. Se anota meu CPF, pesquisa. Se encontrar alguma coisa lá, por favor, aí você não vote em mim e diga para mim que não vai votar porque eu sou um mentiroso. Mas anota meu CPF. 035-372-502-15. Se tiver uma só denúncia, um só processo contra mim, você liga para o Luana, liga para ele, que eu abdico da minha candidatura agora. Legal. Plínio, muito obrigado pela entrevista. Amanhã é a vez do candidato Luiz Castro. Por conta dos afazeres parlamentares, ele pediu para a gente fazer às 11 horas, então a gente vai fazer às 11 horas amanhã. A gente espera contar com a participação de vocês e liberar o Plínio para voltar para a Câmara agora. Estou gravado. Obrigado, Luiz. Até mais. Tchau.